Olá, pessoal. Hoje nós vamos dar continuidade à aula do bico do pano de prato. Bom, vamos iniciar então. Nós vamos pegar o fio preto, vamos colocar uma argolinha na agulha, vamos pegar a nossa peça, nós vamos contar aqui 2, 4, 6, 8, 10, 12 pontos Y. Certo? Vamos introduzir a agulha e vamos arrematar com ponto baixo. Vamos subir agora 7 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vamos pular um ponto Y. No seguinte, vamos prender com um ponto baixo. Vamos subir agora 3 correntinhas. 1, 2, 3. Prender no próximo Y. Vamos virar agora nosso pano de prato. E vamos trabalhar do lado do avesso agora. Nós vamos trabalhar 14 pontos altos dentro da alça. Então, aqui nós subimos 3 correntinhas, já equivale a um ponto alto. Vamos agora continuar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14. Nós vamos agora prender no próximo Y. Nós vamos olhar do lado direito, na direção do Y, ou seja, do ponto Y. Vamos introduzir a agulha, buscar o fio e arrematar com ponto baixo. Vamos subir agora 3 correntinhas. 1, 2, 3. Na direção do próximo Y, nós vamos introduzir a agulha, certo? Desta forma. E vamos arrematar com ponto baixo. Vamos virar nosso pano de prato novamente. Agora, nós vamos trabalhar do lado direito. Agora, nós vamos trabalhar um ponto alto na direção de cada ponto alto, intercalado com uma correntinha, certo? Então, fiz um ponto alto aqui, uma correntinha, pulo um ponto alto, no segundo aqui, faço outro ponto alto. Subo outra correntinha, no próximo ponto alto, outro ponto alto. Por uma correntinha, no próximo, outro ponto alto. Nós vamos trabalhando dessa forma até o final da nossa carreira. E assim que estiver pronto, nós voltamos. Bom, aqui já terminei a minha carreira. Lembrando que nós fizemos um ponto alto acima de cada ponto alto da carreira de baixo, certo? Então, aqui na carreira de baixo, nós temos 14 pontos altos. Na carreira de cima, tem que ter 14 pontos altos intercalado com uma correntinha, certo? Vamos prender aqui no próximo Y, com um ponto baixo. E agora, nós vamos virar o nosso pano de prato mais uma vez, certo? Aqui, eu vou ter que iniciar o meu trabalho na próxima abertura aqui, depois do primeiro ponto alto. Então, eu vou introduzir a agulha aqui, buscar o meu fio e arrematar com ponto baixíssimo. Vou subir 3 correntinhas. 1, 2, 3. Vou virar meu pano de prato mais uma vez. Vou aqui no próximo Y, vou prender com ponto baixo. Viro novamente meu pano.
Lembrando que as três correntinhas equivalem a um ponto alto, vou fazer outro ponto alto na mesma abertura. Então, são dois pontos altos, duas correntinhas, e agora mais dois pontos altos na mesma abertura. Um, dois. Sem subir nenhuma correntinha, vou dar uma laçada, vou pular dois pontos altos da carreira de baixo. Na próxima abertura, vou fazer dois pontos altos. Um, dois. Subir duas correntinhas no mesmo lugar, mais dois pontos altos. Um, dois. Novamente, sem subir nenhuma correntinha, vou dar uma laçada, pular dois pontos altos. Na abertura seguinte, faço dois pontos altos. Um, dois. Duas correntinhas no mesmo lugar, na mesma abertura, mais dois pontos altos. Dois. Nós vamos trabalhando dessa forma até o final da carreira. E já já nós voltamos. Bom, cheguei ao final de mais uma carreira. Agora vou prender o meu fio aqui no próximo Y. Na direção do Y aqui, nós vamos introduzir a agulha e arrematar com ponto baixo. Vou virar o meu bico agora do lado direito. O que nós vamos fazer agora? Eu tenho que chegar aqui na direção das duas correntinhas aqui do bico, certo? Então, eu vou introduzir a agulha no primeiro ponto alto aqui, buscar o meu fio e arrematar com ponto baixíssimo. No segundo ponto alto, vou introduzir a minha agulha, buscar o fio e arrematar com outro ponto baixíssimo. Agora, nós vamos introduzir a agulha aqui, abaixo das duas correntinhas, e arrematar com ponto baixíssimo. Subo três correntinhas aqui, uma, duas, três. Vou virar meu pano de prato do lado do avesso. E vou prender as três correntinhas no próximo ponto Y seguinte, com ponto baixo. Vou virar novamente o meu pano de prato. Vejam que eu subi três correntinhas aqui, equivale a um ponto alto. Ela ficou dentro da alça de duas correntinhas. Então, eu vou fazer mais um ponto alto. Fiz duas correntinhas. E agora, mais dois pontos altos no mesmo lugar. Um, dois. Fiz o meu bico de dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Sem subir nenhuma correntinha, no próximo bico aqui, na direção das duas correntinhas, vou fazer dois pontos altos. Um, dois. Subo duas correntinhas, mais dois pontos altos. Um, dois. E nós vamos trabalhando dessa forma até o final da nossa carreira. E assim que estiver pronto, nós voltamos. Bom, já finalizei a minha carreira, já prendi aqui no ponto Y, cortei o fio, queimei e colei na própria linha. Bom, agora nós vamos iniciar com o fio vermelho. Nós vamos pegar, colocar o fio na agulha, com uma argolinha, lembrando que nós vamos iniciar do lado direito. Toda troca de cor nós iniciamos do lado direito, certo? Então, um Y antes, vamos introduzir a agulha, buscar o fio e prender com ponto baixo. Vou subir aqui seis correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Vou prender no meio da alça de duas correntinhas. Certo? Mais seis correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. No próximo bico, no meio das duas correntinhas, vou prender novamente com um ponto baixo. Nós vamos trabalhando até o final da carreira.
E assim que estiver pronto, nós voltamos. Bom, finalizei todas as minhas alças, prendi com ponto baixo. E aqui, finalizando a última alça, vou prender aqui no próximo Y com um ponto baixo. Vou subir três correntinhas. Uma, duas, três. Vou prender no próximo Y. Vou virar o meu pano de prato. E agora, vou trabalhar do lado do avesso. Vou trabalhar dentro das alças, sete pontos altos. Lembrando que subimos três correntinhas, equivale a um ponto alto. Então, vamos continuar. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Vamos na próxima alça, mais sete pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Nós vamos trabalhar toda a volta da nossa carreira, certo? E assim que estiver pronto, nós voltamos. Bom, chegamos ao final de mais uma carreira. Agora, nós vamos prender aqui na direção do próximo Y. Prendi com ponto baixo. Vou subir agora três correntinhas. Uma, duas, três. Vou na direção do próximo Y, sempre olhando pelo lado direito. E vou prender com ponto baixo. Vou virar o meu pano de prato e vou trabalhar agora do lado direito, certo? Vou subir uma correntinha, dar uma laçada, vou pular um ponto alto, no próximo ponto alto vou executar outro ponto alto, subo outra correntinha, pulo um ponto alto de base, no seguinte, introduzo agulha, outro ponto alto, subo mais uma correntinha, pulo um ponto alto de base, no seguinte, outro ponto alto. E assim, nós vamos trabalhando todos os pontos altos, intercalado com uma correntinha. Lembrando que na carreira de baixo, nós temos que pular um ponto alto de base, ok? Bom, daqui a pouco nós voltamos. Bom, aqui já chegamos ao final de mais uma carreira. Já arrematei o meu fio aqui, já cortei, já queimei, já colei na própria linha. Agora, nós vamos iniciar a próxima carreira. Nós vamos mudar a cor agora. Então, nós vamos iniciar pelo lado direito do pano de prato. Vou colocar uma argolinha na agulha. Vou introduzir a agulha no Y antes do que está preso aqui. Vou prender com ponto baixo. Vou subir aqui duas correntinhas. Uma, duas. Vou pular aqui na carreira de base, na parte de baixo, um ponto alto. No próximo espaço, eu vou trabalhar dois pontos altos. Um, dois. Vou subir duas correntinhas e no mesmo espaço, mais dois pontos altos. Um, dois. Sem subir nenhuma correntinha, vou pular na carreira de baixo dois pontos altos. Um, dois. Vou dar uma laçada no próximo espaço, mais dois pontos altos. Um, dois. Duas correntinhas, mais dois pontos altos. Um, dois. Nós vamos trabalhando dessa forma até o final da carreira. E assim que estiver pronto, nós voltamos. Bom, finalizamos mais uma carreira. Agora, vejam que aqui subi duas correntinhas. Vou aqui no próximo Y, vou prender com um ponto baixo. Bom, aqui eu preciso chegar no meu próximo Y. Então, o que eu vou fazer? Vou introduzir a agulha aqui no meio, buscar o meu fio e arrematar com ponto baixíssimo. Vou no próximo Y, faço da mesma forma, arremato com ponto baixíssimo. Subo duas correntinhas, uma, duas.
Viro meu pano de prato do lado do avesso, certo? E agora nós vamos trabalhar do lado do avesso. Bom, vou dar uma laçada no próximo bico aqui, no meio das duas correntinhas, vou trabalhar dois pontos altos. Um, dois, subo duas correntinhas, mais dois pontos altos. Um, dois, sem subir nenhuma correntinha, vou dar uma laçada, vou no próximo bico, no meio das duas correntinhas, faço dois pontos altos. Um, dois, subo duas correntinhas, dou uma laçada, mais dois pontos altos. Um, dois, novamente, sem subir nenhuma correntinha, dou uma laçada, vou no próximo bico, mais dois pontos altos. Um, dois, subo duas correntinhas, mais dois pontos altos. Um, dois. E nós vamos trabalhando dessa forma até completar 11 bicos. E assim que estiver pronto, nós voltamos. Bom, aqui já terminei de executar os meus 11 bicos. Então, são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Deixei esse pedaço sem trabalhar. O restante, porque nós vamos trabalhar na cor vermelha. Bom, aqui, nós vamos iniciar o vermelho do lado esquerdo. Porque, como eu não terminei a carreira, então, eu vou ter que continuar na cor vermelha, certo? Então, vamos iniciar, então. Eu vou colocar a golinha na agulha. E nós vamos iniciar aqui da ponta, onde nós fizemos o último ponto alto do biquinho aqui. Então, vamos prender com um ponto baixo, vamos subir agora 30 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e um, vinte e dois, vinte e três, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Agora, aqui, sem contar a argolinha que tá na agulha, nós vamos contar 1, 2, 3, 4. Vamos dar uma laçada, vamos introduzir a agulha na quarta correntinha e fazer um ponto alto. Outra laçada, na próxima correntinha, outro ponto alto. Outra laçada, na próxima correntinha, outro ponto alto. Uma laçada, outro ponto alto. E nós vamos trabalhando dessa forma até chegar aqui no início, onde nós iniciamos as nossas correntinhas, certo? Eu vou terminar essa parte e daqui a pouco nós voltamos. Bom, estamos de volta, já terminei de executar os meus 28 pontos altos, formando essa tira. Agora, nós vamos continuar, nós vamos aqui no próximo bico, introduzir a agulha e arrematar com um ponto baixo, certo? Agora, vou subir mais 30 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Agora, sem contar essa argolinha que tá na agulha, nós vamos dar uma laçada, vamos contar 1, 2, 3, na quarta correntinha aqui, novamente, vamos fazer um ponto alto. E na sequência, cada correntinha, vamos trabalhar os nossos pontos altos. Um em cada correntinha, certo? Mais uma vez, vou trabalhar até o final da onde nós iniciamos. E daqui a pouco, nós voltamos com as cinco tiras
Prontas, ok? Bom, aqui finalizei as minhas 5 tiras na cor vermelha. Já arrematei aqui no próximo bico com ponto baixo, subi 3 correntinhas, arrematei com ponto baixo aqui no próximo Y, cortei o fio, queimei e colei na própria linha. Agora, eu vou ensinar para vocês o acabamento do bico. E o esqueminha também para intercalar as tiras. Bom, aqui já deixei alfinetado para vocês estarem vendo. Vejam que aqui o vermelho está por debaixo da tira preta aqui no começo, certo? Então, o próximo tem que estar em cima. E nos demais, vocês vão intercalando. Aqui, no caso aqui, a segunda tira em vermelho, ela está por cima. Então, no próximo vai estar por baixo. E assim, vocês vão intercalando as demais. Então, vejam, ó, por baixo, por cima, por baixo, por cima e por baixo. E desse lado, vocês vão fazer a mesma coisa, certo? Eu deixei alfinetado para facilitar, mas se vocês acharem melhor não colocar o alfinete, aí fica a critério de cada um, certo? Bom, vamos iniciar o acabamento do nosso bico. Pegar a linha preta, vou colocar uma argolinha na agulha, vou vir aqui no início, na ponta aqui, onde nós iniciamos o bico, vou prender aqui com um ponto baixo. Então, aqui, vou subir 2 correntinhas, 1, 2, vou dar uma laçada, no próximo bico aqui, vou trabalhar 2 pontos altos, 1, 2. Agora, eu vou subir 3 correntinhas, 1, 2, 3. Vou colocar a agulha aqui no início, sobre as 2 alcinhas aqui embaixo, vou puxar o meu fio e fazer um ponto picô, certo? Vou dar uma laçada e vou trabalhar no mesmo lugar 2 pontos altos, 1, 2. Ficando dessa forma, como vocês estão vendo. Sem subir nenhuma correntinha, no próximo bico, vou trabalhar 2 pontos altos, 1, 2. Vou subir 3 correntinhas, 1, 2, 3. Vou aqui no início, pegar 2 alcinhas, puxar o meu fio e arrematar com ponto baixo. Fiz meu ponto picô. No próximo aqui, no mesmo lugar, vou fazer 1 ponto alto, 2 pontos altos. E assim, nós vamos trabalhando até chegar aqui, onde nós prendemos as tiras com o alfinete, certo? No último bico aqui. Chegando aqui, nós voltaremos, ok? Bom, terminei a parte dos bicos, chegando aqui perto das tiras, ou seja, das alças. Agora, o que nós vamos fazer? Na direção dos 2 pontos altos aqui, na carreira de baixo do bico, entre eles e a tira aqui, eu vou dar uma laçada e fazer um ponto alto. Vou subir 3 correntinhas, 1, 2, 3. Vou fazer um ponto picô aqui, pegando as 2 alcinhas da parte de baixo, arrematando com ponto baixo. Fiz meu ponto picô. Na tira vermelha aqui, no início aqui, eu vou introduzir a agulha, vou arrematar com ponto baixo. Na outra ponta dela, vou arrematar novamente com ponto baixo, ficando dessa forma aqui, como vocês estão vendo. Vou subir 3 correntinhas, 1, 2, 3. Vou pegar as 2 alças aqui embaixo, arrematar com ponto baixo, fazendo meu outro ponto picô. Vou na próxima alça aqui vermelha, na ponta de cá, vou prender com um ponto baixo. Na ponta de lá, outro ponto baixo. Certo? Vou tirar o alfinete aqui. Ficando dessa forma, como vocês estão vendo aqui. Vou subir 3 correntinhas. Vou pegar as 2 alças aqui embaixo, arrematar com ponto baixo, fazendo meu outro ponto picô, certo?
E nós vamos trabalhando, prendendo as alças dessa forma. Aqui na vermelha novamente, nós vamos pegar aqui na ponta, certo? Vamos prender com um ponto baixo, certo? Novamente, na outra ponta, outro ponto baixo. Vou subir três correntinhas e vou fazer meu outro ponto picô, certo? Já posso tirar o alfinete aqui, vai ficando dessa forma aqui, como vocês estão vendo, certo? Eu vou trabalhar toda a volta pegando as pontas aqui. Nessa carreira aqui, nós vamos pegar as pontas vermelhas, certo? Desse lado aqui. E do outro lado, nós vamos pegar as pontas pretas, certo? Chegando até aqui, no primeiro bico aqui. Então, eu vou trabalhar até esse último preto aqui, e assim que estiver pronto, nós voltamos. Bom, cheguei aqui na última tira preta, prendi aqui no início com ponto baixo, e aqui desse lado com ponto baixo. Agora, vou subir três correntinhas, uma, duas, três. Vou pegar as duas alcinhas aqui do início, vou arrematar com ponto baixo, fazendo meu ponto picô, certo? Deixa eu ajeitar aqui que escapou. E continuando aqui, lembrando que entre a alça e os dois pontos altos do bico seguinte, nós vamos dar uma laçada e trabalhar um ponto alto. Ficando dessa forma aqui, como vocês estão vendo, do mesmo jeito que ficou do outro lado, certo? E agora, nós vamos iniciar trabalhando dentro dos bicos. Então, são dois pontos altos, duas correntinhas, ou melhor, três. Vamos pegar as duas alças aqui, fazer um ponto picô. Mais dois pontos altos, um, dois, sem subir nenhuma correntinha no próximo bico, mais dois pontos altos, um, dois, vou subir três correntinhas, vou fazer meu outro ponto picô, pegando as duas alcinhas aqui e arrematando com ponto baixo, no mesmo lugar, dois pontos altos. Fazendo o meu outro bico, certo? Nós vamos trabalhando dessa forma até chegar no final da carreira, finalizando o nosso bico. E daqui a pouco nós voltamos. Bom, aqui finalizei o meu bico, como vocês estão vendo. Cheguei aqui no final, subi duas correntinhas e arrematei aqui com ponto baixíssimo, cortei meu fio, queimei e colei sobre o fio, certo? Ficando desta forma, como vocês estão vendo. Bom, deixa eu colocar do lado certo aqui, para vocês estarem vendo como que fica o ponto Y. Então, finalizamos a nossa videoaula de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, clique aí no canal em gostei, vocês estarão me ajudando. E se também quiserem participar do canal, ou seja, se inscrever, vou ficar muito feliz com isso. Bom, por hoje é só e até a próxima videoaula.